Rapaziada, rua Joaquim Barroso, número 4320, bairro Santa Luzia, em Teresina, Piauí. A empresa Barroso foi fundada em 3 de novembro de 1983. Sua razão social é a empresa Barroso Limitada e seu quadro societário é composto por 3 sócios. O capital social empregado na empresa é de 81 mil a 360 mil por ano. Sua natureza jurídica é de uma sociedade empresarial limitada e a quantidade de funcionários varia entre 1 e 11 empregados. A empresa tem como atividade econômica principal o transporte rodoviário coletivo de passageiros com itinerário fixo interestadual. Desde o dia 21 de dezembro de 2019, encontra-se na garagem da empresa Barroso 3 veículos do modelo Torino S, da fabricante Marco Polo, montado sob chassi Mercedes-Benz OF1724L com tecnologia Bluetech 5. Os veículos receberam o número 1829, 1830 e 1831 e são equipados com ar-condicionado da marca Valeo e possuem 2 portas, sendo a última equipada com elevador para pessoas com mobilidade reduzida e janela no estilo semi-rodoviário. Além disso, os veículos possuem bancadas acolchoadas para o melhor conforto do usuário e deve atender a linha Teresina Autos. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes no Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.